Pega a mão pra mim. Olha ali, ó, os ouvidos surdos abriram. Os dois. The ears open. Olha aqui, ó, os dois ouvidos abriram. Where is your microphone? Here. Take it away from my lord. Chaka, take away. My lord. Chaka does not need a microphone. Chaka does not need a microphone. Yes, my lord. The Lord just opened the 2 ears of this man. Senhor, completely open now. I can see the rain is coming. Eu vejo que a chuva está vindo. Sensível. Em espanhol, sensitivo, but very powerful. Look muito poderoso, olha isso. Everybody shout around him. Aleluia! The rain is coming. E eu vejo que a chuva está vindo. The rain is coming. A chuva está vindo. The rain is coming. A chuva está vindo. Visitation. Visitação. Visitation. Visitação.